Guarulhos, Fanfan Azul 2962, estabilizado Yankee 28 esquerda. Boa noite, às 2962, Torre Guarulhos, vento 300 graus, 02 nós, QNH 1017, pouso autorizado, 28 esquerda. 1017, pouso autorizado, após o pouso, mantém sobre a pista o Fanfan Azul 2962, para posteriormente rebote da aeronave. Vente Azul. Guarulhos, boa tarde, Itaro 679 on Quebec. So Itaro 679 Tower, clear for lineup and takeoff 28 right, wind is calm. Clear lineup and takeoff 28 right, Itaro 679. Itaro 679, disregarded. Clearance, line up and wait. Maintain position. Line up and wait. It's 28 right, Itaro 679. Itaro 679, clear for takeoff 28 right, wind is calm. Clear for takeoff 28 right, Itaro 679. Passa 2962 vai permanecer sobre a pista ou consegue taxiar por meios próprios? Negativo, taxiar por meios próprios, vai permanecer sobre a pista o Fanfan 2962. Gente, as 2962. Tower, boom, Notch Kalem 791 on the B Victor 2H right. Hello, Kalem 791 Tower, QNH 1017, standby, maintain clearance. Okay, 1017, is possible to switch on the PAPI, Kalem 791? 2962 vai manter a posição aqui, próximo a Golf. Gente, as 2962.
KLM 791, the wind is calm, clear to land 28 right. KLM 28 right, KLM 791. That is 679, departure 12045. 12045, Itaro 679. Às 10:962, possível reduzir a marcha dos motores? Afirmo, senhor, está com o motor cortado, o outro está em reduzida, a gente não pode cortar o motor, senão a gente vai perder os freios, tá bem? Não, sim, só reduzir para os bombeiros poderem se aproximar. Já estão reduzidos, o 292. Qual o motor que está cortado? É o motor número 2, o da direita. Gente, obrigada. Okay. Mas o 2962, os bombeiros vão se aproximar da aeronave próximo ao motor 2, ok? Tá, gente, obrigado. A gente precisa da confirmação da aeronave calçada para cortar o motor 1, senão a gente vai perder os freios, tá bem? Sim. KLM 791, vacate at your right and call ground 1217. 1217, KLM 791, check. Torre, Guarulhos, boa noite, 4374 da Azul, estabilizado 28 direita. Boa noite, Azul 4374, Torre Guarulhos, vento calmo, QNH1017, pouso autorizado 28 direita. Ok, ajustado, pouso autorizado 28 direita, 4374 da Azul. Torre, Guarulhos, topo Azul 2962. Prossiga 2962. É, eles receberam informação que podem se aproximar da aeronave? Já receberam. Tá, tudo bem, tá todo mundo aguardando aqui, ninguém se aproximou ainda. Ah, o Papa 2962 solicita que seja calçada a aeronave o mais rápido possível, porque os freios estão esquentando muito, a gente tá tendo que segurar o peso da aeronave todo no freio, sem o park brake, então os freios estão esquentando muito, isso é bem perigoso, por favor. Gente, a gente vai solicitar para eles. Aí já está solicitando urgência para calçar os freios, já está chegando uma temperatura que pode pegar freio no, pode pegar fogo nos freios. Gente, 2962, a gente já passou para o pessoal dos bombeiros para calçarem os freios, ok? Às 2962, Torre. Prossiga para o Papa 2962. Tem condições de passar para a frequência 118 decimal 4? Afirma. Então modifique para 118 decimal 4. Oi, boa noite, 3274, ponto para 28, pronto. 3274, mantenha a guarda, aeronave com pouso autorizado, 28 direita. Direita, 3274.
Torre negativo contato em 118.4 para o Papa 2962. As 2962, mantém minha frequência, aguarde. Manterá sua frequência. As 2962, agora sim, 118, decimal 4. 18.4. T3274, Aninho mantém, pista 28 direita. Aninho mantém, 28 da direita, até 3274. Azul 4374, libere Delta Delta e chame o solo 1217. Delta Delta, chama 1217, Azul 4374. Pode livrar na Lima aqui o Azul 4374, Torre? Afirma, eu prefiro ver Lima e na Lima 1217. Lima 1217, 4374. T3274, autorizado a decolar 28 direita, vento calmo. Gente, vento calmo, autorizado, iniciando 28 direita, T3274. Torre Guarulhos, gol 083, RNP Vitor, 28 da direita, boa noite. Gol 083, Torre Guarulhos, vento calmo, QNH 107, aguarde pista 28 direita livre. Aguardando pista 28 direita livre, com 17, gol 083. Torre Guarulhos, o Papa Serra Fox, Vitor Fox. Papa Serra Fox, Vitor Fox, Torre, Aeródromo Opera Visual, Piscinho do 28, vento calmo, QNH 107, aproxima direto pátio 12. Afirmo. Fox, Vitor Fox, interferência com a pista 28 esquerda, autorizado a aproximar direto pátio 12. Está autorizado a aproximação direto a pátio 12, o Fox, Vitor Fox. 3274, controle 12045, bom voo. 2045, grato, bom trabalho, está 3274. Bono 083, vento calmo, pouso autorizado, 28 direita. Livre pouso, 28 direita, Bono 083.
final, Fátima Dúzio, Fox, Vitor Fox. Fox, Vitor Fox avistado, pouso por conta e risco, faixa 12, vento 360 graus, 02 nós. Fox, obrigado. Torre Guarulhos, boa noite, estamos 039, pronto no ponto de espera, 28 direito. Boa noite, 8039, a linha mantém, pista 28 direita. A linha mantém, 28 da direita, tá 8039. Torre Gol, 1057, estabilizado, visual 28 direita. 1057, QNH 1017, aguarde pista livre. 1057. 1083, libera direita na Delta Delta e chame o solo 121, decimal 7. Delta Delta, solo 217, 1083. Feito 039, vento calmo, autorizado a decolar, 28 direita. Livre decolagem, 28 direita, tá 8039. Fox, Victor Fox, para a cópia de autorização 121, decimal 0, frequência livre. 210 para a cópia, o Fox, Victor Fox. Bruno 057, vento calmo, pouso autorizado, pista 28 direita. Livre pouso, 28 direita, Bruno 057. Feito 039, controle São Paulo, 1045, bom voo. 1045, obrigado. C3380, boa noite, Torre Alim, mantém, pista 28 direita. Alim, mantém, 28 direita, tá, 3380. Torre Guarulhos, boa noite, Gono 425, visual com a 28 da direita. Boa noite, Gono 425, Torre Guarulhos, QNH 1017, aguarde pista livre. Aguarda pista livre, Gol no 425. Gol no 057, libera direita Delta Delta e chame o solo 121, decimal 7. Delta Delta 217, Gol no 057.
C3380, autorizado decolar 28 direita, 360 graus, 039. Livre decolagem 28 direita, TAM 3380. Uno 425, 2360 graus, 05 nós, pouso autorizado, 28 direita. Autorizado, pouso na direita, gol no 425. 3380, controle São Paulo, 2045, bom voo. 2045, obrigado, tá, 3380. Oi, Guarulhos, Buenas, 8099 da TAM, estabilizado na RNP Vitor 28 direita. Boa noite, 8099, Torre Guarulhos, número 2, aproximação 28 direita, QNH 1017. 1017 ao número 2, aguardando, 8099. C3424, boa noite, Torre Alim, mantém 28 direita. Boa noite, Alim, mantém 28 da direita, tem 3424. Ano 425, agiliza a liberação da pista, libere na Hotel e chame o Solon 217. Hotel 217, o gol 425. C3424, autorizado decolar 28 direita, 030 graus, 039. Inicia decolagem, pista 28 da direita, tem 3424.
Pode pousar o 8099. 099, pista livre agora, pouso autorizado 28 direita, 140 grau, 029. Livre pouso, 28 direita, 8099. 3424, controle 1245, bom voo. 12045, grátis, 3434. Oi, Guarulhos, boa noite. Tá 8073 pesado, estabilizado RNAV Vitor, da 28 direito. Boa noite, tá 8073, aguarde a pista livre, ajuste no 097. Ajustado no 097, pista livre, tá 8073. Tá 8099, libera a próxima esquerda na Delta Delta, e lá somos solo 121, decimal 7, boa noite. Direita, Delta, Delta, 217, boa. Tá 8073, pouso autorizado, pista 28 direita, centro calmo. Livre pouso 28 da direita, tá 8073 pesado. Tá, 8073, libera a próxima à sua direita na hotel e lá somos solo 121 na decimal 7, agilizando a liberação da pista. Próxima direita hotel e somos solo, confirma a frequência? 121 na decimal 7. 217, tá, 8073 pesado, boa noite.
São Paulo Tower, Lanchile 750. Boa noite. RMPD, que é runway 28 right. Boa noite, Lanchile 750, wind 050 degrees, 4 knots, altimeter 71017. Clear to land, runway 28 right. Ok, clear to land, runway 28 right, UNH 1017, Lanchile 750. Torre Guarulhos, boa noite, então 8059, estabilizado final da RNP Victor 28 direita. Boa noite, então 8059, número 2, aguarde autorização de pouso, ajuste no 097. Afirmativo, ajustado no 097, aguardando autorização de pouso, então 8059. Lanchile 750, vacate next to your right and then call ground 12 and decimal 7. Okay, next to the right and call 121 decimal 7, one right. Lanchile 750, please expedite. Expedite with an auto Lanchile 750. Tá, 8059, vento calmo, confirmando ajuste no 017, pouso autorizado, pista 28 direito. Autorizado pouso 28 direita, ajustado no 097, então 8059. Torre Guarulhos, Gol 7635, estabilizou RNP Victor 28 da direita. Gol 7635, boa noite, número 2, aguarde autorização de pouso, ajuste 1097. Número 2, 1097, Gol 7635. Só para informar, o 7635 perdeu o contato com o controle. Ah, ok, sim.
8059, libera na Delta Delta, lá somos solo 121 no decimal 7, boa noite. Afirmativo, liberando Delta Delta, 1217, então 8059. Pouso 7635, vento 060 graus, 4 nós, pouso autorizado, pista 28 direito. Pista pouso 28 direito, pouso 7635. Azul, meu velho, troll light na nossa cara aí, por favor. Troll light on. Obrigado, meu velho. Desculpa aí, colega. Imagina. A gente não gosta de muita foto, não. Alô, desculpa. Perquisition 5, line up and rate to runway 28 right. Line up and rate to runway 28 right, perquisition 5 here. Oi, Guarulhos, muito boa noite, TAM 3387, RNP, Victor da 28 da direita. Boa noite, TAM 3387, aguarde pista livre, ajuste no 097. Vou no 097 aguardando, TAM 3387. Com 7635, liberando na Delta Delta, somos solo 121 no decimal 7, boa noite. Delta Delta 217, 1735, boa noite. Perquisition 5, clear to take off runway 28 right, wind 090 degrees to knot. Clear for take off runway 28 right, Turkish 15. Turkish 15, are you starting? We have a traffic consort final. Rolling Turkish TAM 3387, pouso autorizado, pista 28 direita, vai tomar centena 4, nós. Autorizado o pouso, 28 da direita, TAM 38, aliás, TAM 3387. TAM 3-1-5, departure control now, 120, decimal 45, have a good flight.
12045, thank you, Turkish 15. Argentina's 1243, line up and wait, runway 28 right, be ready for immediate takeoff once cleared. Argentina 1243, we line up and wait, ready. Então, 3387, libera na Delta Delta, somos solo, 21-7, boa noite. Delta Delta, 217, uma boa noite, 3687. Torre Guarulhos, voa, tá 3421, estabilizado RNP Vitor 28, direito. Tá 3421, boa noite, aguarde autorização de pouso, ajuste no 097. Aguardando no 097, tá 3421. Argentina 1243, clear to take off runway 28 right, wind 120 degrees, 10 knots. We take off runway 28 right, Argentina 1243. Então, 3421, pouso autorizado, pista 28 direita, vento no 30 graus, 2 nós. Livre, pouso 28 direita, da 3421. Argentina 1243, departure control now, 120.45, have a good flight. 120.45, so long. Azul 4547, boa noite, a linha mantém pista 28 direita, se preparando para decolar de imediato quando autorizado. Boa noite, a linha mantém 28 direito, azul 4547. Tower unit 149 is on the RNMP Victor, runway 28 right. Good evening, United 149, stand by for landing clearance, altimeter starting 1017. 1017 now, Hectopascal, 3429. Então, 3421, utiliza para livrar na Delta Delta, lá somos solo, 121-7, boa noite. Delta Delta, livrando, 217, tá 3421.
Azul 4547, vento no 3, 0 graus, 4 nós, autorizado a decolagem 28 direito. Autorizado a decolagem 28 direito, azul 4547. United 149, Kirtland, runway 28 right, wind 120 degrees, 2 knots. Kirtland, 28 right, United 149. Azul 4547, chamo controle 120, decimal 45, bom voo. 2045, azul 4547, boa noite. United 149, locate next to your right and then call ground 121.7. Next taxiway on the right for and contact ground 121.7 for United 149. Para a informação da 3212, aguardar para decolagem devido ao cruzamento do reboque da aeronave que pousou em urgente, ok? Ah, tá sim, a gente aguardando até 3212. Air France 459, Tower. Air France 459, boa tarde. Boa noite. Are you going to wait a little bit for takeoff? Because we had an emergency landing and the aircraft is being towed and now it's going to cross the runway. That's copy, thank you, madam. Torre, uma boa, é o Papa Tango Alpha CRX-Ray, estabilizado RNP Victor 28 direita. Alpha CRX-Ray, boa noite, aguarde pista livre, ajuste 1-0 no 7. 1-0 no 7, aguardando, o Alpha CRX-Ray.
Alfa Sierra X-Ray, vento calmo, pouso autorizado, pista 28 direita. Se tiver condições de ser autorizado, livrar a pista esquerda pela Bravo Bravo, ok? Está autorizado o pouso, pista 28 direita. Vai se programar então e livrar na Bravo Bravo pela esquerda, o Alfa Sierra X-Ray. Torre Guarulhos, Papa Serra, Victor Charlie Romeu, uma boa noite. Papa Serra, Victor Charlie Romeu, boa noite, prossiga. É o helicóptero Eco Charlie 35 pelo corredor ecológico, próximo à posição do Mont, para pouso no pátio 12, procede de Marte, 2 a bordo. Gente, o azul sono 097 no tráfego conhecido no setor, informe sinal para pouso pátio no 2, mantendo-se afastado da pista 28 esquerda. Cara, afastado, reporta na final, pátio 12. Torre Guarulhos, boa noite, Papa Romeu, Delta Uniforme Fox. Delta Uniforme Fox, boa noite, é número 2, aguarde autorização de pouso, azul sono 097. Número 2, aguardando autorização, Delta Uniforme Fox. Então, 3212, a linha mantém pista 28 direita, se preparando para decolar de imediato quando autorizado. Paciente, a linha mantém 28 direita, já preparado, tá? 3212. Alfa Sierra X-Ray, dentro do possível, agilizando a liberação da pista à sua esquerda na Bravo Bravo e mantém a pista 28 esquerda na minha escuta. A gente vai liberar aqui na Bravo Bravo e mantém antes da 28 esquerda na sua escuta, Alfa Sierra X-Ray. A FEX-Ray confirmando, já está autorizado seguir pela Bravo Bravo, cruzar 28 esquerda, ingressar na uniforme somos solo 21 a decimal 7. Ok, então está autorizado Bravo Bravo, cruza a 28 esquerda e na uniforme solo 269, o Office X-Ray. 1217. 217, corrigindo. Tá, 3212, autorizada a decolagem 28 direita, vento calmo. Autorizada a decolagem 28 direita, tá, 3212, iniciando. Oi, Guarulhos, boa noite, tá 8195, no final, R9-28 direito. Tá 8195, boa noite, é número 2, aguarde autorização, ajuste no 097. Ajuste no 097, aguarde autorização de pouso, número 2, tá 8195. Delta Uniforme Fox, pouso autorizado, pista 28 direita, vento calmo e se tiver condições libera a esquerda na Bravo Bravo.
Positivo, autorizado o pouso na 28 direita, vai estar livrando a Bravo, Bravo Delta Fox. Tá, 3212, chama o controle, 120, decimal 45, bom fogo. Foro 2045, controle, tá, 3212, boa. O Victor está levantando solo para o corte. Gente, a frequência livre, nova notificação, 21 decimal 0. 21 decimal 0, Victor está levantando. Delta Uniforme Fox, libera então na Bravo Bravo, agilizando a liberação da pista. Cruza 28 esquerda, ingressa na Uniforme. Lá na Uniforme, chama o solo 121, decimal 7. Positivo, está agilizando. Livra na esquerda na Bravo Bravo, cruza a 28 esquerda, ingressa na Uniforme lá com o solo 217, o Delta Uniforme Fox. Então, 8195, pouso autorizado, pista 28 direita, vento calmo. Pouso autorizado, 28 direita, vento calmo, são 8195. Oi, Guarulhos, boa noite, tá 3355, passando Edifan. Tá 3355, boa noite, aguarde pista livre, ajuste 1017. 1017, o ajuste, aguardando, tá 3355. É France 459, line up and wait runway 28 right and be ready for immediate takeoff once cleared. Line up and wait 28 right, France 459, we'll be ready.